8 assaltos, 6 farmácias e 2 postos de combustíveis. O homem estava aterrorizando os funcionários desses estabelecimentos com uma bicicleta e também os comerciantes, né, estavam muito assustados. A Polícia Militar recebeu vários chamados seguidos, aumentou o patrulhamento na área central e aí conseguiu prender o suspeito. Para surpresa dos policiais, ao chegar na delegacia, ele estava usando uma roupa diferente dos últimos 2 assaltos que as câmeras flagraram a ação dele. Ou seja, ele trocava de roupa entre uma ação e outra, justamente para não ser identificado. Olha aí a imagem dele dentro de um dos estabelecimentos. Com ele, a polícia apreendeu vários produtos e também dinheiro que foi levado aí desses estabelecimentos. O homem de 24 anos, que cometeu uma espécie de arrastão na área central de Maringá, está preso.